E hoje a gente vai ver a impressão que a tua picareta passa pros outros players no Fortnite. O pé de cabra dourado vai deixar bem claro que tu é fã de bundles. É alguém que não gasta muito com itens mais individuais e guarda tudo pros melhores pacotes da loja, especialmente quando são daqueles que custam V-Bucks ao invés de dinheiro real. O vestiário desse player abrange desde os bundles mais clássicos até aqueles que ele compra por causa de um único item muito específico, sem falar que é um player muito bom no jogo, o que justifica todo esse empenho em manter um vestiário 5 estrelas. O bastão da Arlequina é aquela picareta que não pode faltar numa lista. E se tu usa ela, definitivamente vai passar a impressão que é um player que coleciona as picaretas mais tryhard de todo o jogo. Sem falar que costuma ser bem tryhard até quando tá naquelas partidas, só pra completar as missões semanais e quase nunca escolhe um modo sem construção. Outra coisa bem curiosa é que não é raro desse player ficar de olho na loja bem na hora que ela atualiza, na esperança de que venha aquele item que ele tanto espera. Ah, já aproveita e me conta aí o item que tu mais espera que volte para a loja. Agora o player que opta por usar a ceifadora 99,9% das vezes é um player bem OG. E acreditem, esse player é ótimo de mira e tryharda muito no modo sem construção. Até porque o Fortnite não é o único jogo de tiro que ele joga, o que explica a precisão de cada bala que ele manda. Não vamos esquecer que a ceifadora foi uma das primeiras picaretas tryhard da história do jogo. Hoje em dia não é tanto, mas com certeza é uma picareta incrível. Se tu cruzar o caminho de alguém que estiver usando a foice, tem grandes chances de ser um player tryhard OG, o que significa que era um excelente jogador lá no capítulo 1 do Fortnite. Se tu foi uma das primeiras pessoas que desbloqueou a cimitarra conjurada sem comprar níveis, provavelmente é alguém que ama abusar dos glitches de XP. Sério, esse player parece que tem todo o tempo do mundo pra ficar de plantão assim que um novo mapa de XP é lançado. E precisa ser rápido, até porque a Epic nerfa rapidinho esse tipo de mapa. Me conta aí até que nível tu já conseguiu chegar nessa temporada. A Jack Diamante é uma das picaretas que poucas pessoas têm o prazer de ostentar. Tá cada vez mais difícil encontrar um player ativo que tenha ela no inventário, até porque muita gente que comprou ela na época do Travis nem joga mais o jogo. Pra quem não sabe, os itens do Travis provavelmente nunca mais vão voltar pra loja depois da treta que rolou no show dele, onde o menino acabou perdendo a vida no meio da confusão. Enfim, os players que escolhem a Jack Diamante com certeza gostam de deixar bem claro que são veteranos e provavelmente nunca perdem nenhum momento épico do jogo, nem que entrem só para presenciar os eventos ao vivo e depois sumir até o final da temporada. A Cravejada é a picareta de quem joga muito bem o modo arena. Além disso, é conhecida por toda a comunidade como a picareta mais silenciosa de todo o jogo. Talvez tenha sido isso que fez ela ser tão querida entre os tryhards. Até porque pra quem é um verdadeiro tryhard, todo detalhe importa. E mesmo que tu use ela e não seja tryhard, provavelmente se encantou pelo trabalho todo em pedraria que ela tem e é um player que não abre mão da elegância. As esmagadoras do Hulk, até que tu prove o contrário, vão dizer que tu é um noob. Pode ser até que seja um player meme, mas vai por mim. Na maioria das vezes, é um noob. É um player que não tá nem aí pra vitória com coroa, e nem aquele emote ele tem ou faz questão de ter. Tudo que ele quer é jogar com os amigos e ficar falando de assuntos mega aleatórios enquanto todo mundo só quer a primeira vitória do dia. A piada ruim é aquela picareta meme do pacotão A Última Risada. E quem usa ela são mais um daqueles players que não ligam pra vitória. O negócio deles é zoar em grande estilo. Até porque o pacotão A Última Risada foi um bundle bem caro da loja. Esse player, ele até tem uma boa mecânica e consegue jogar direitinho quando quer. Mas a vontade de trollar o time é maior do que qualquer coisa. É aquele tipo de pessoa que perde o amigo, mas não perde a piada. Que pode ser que seja uma piada tão ruim quanto o nome da picareta. Atenção! Não deixe o canal voltar a respirar por aparelhos. Coloca já o código Parvis na loja para tu comprar o passe da nova temporada e garante mais uns meses de vida pro canal. Obrigado, pode seguir o vídeo agora.
A vingança do saqueador é uma das picaretas que mais vai impressionar os outros players. Na verdade, como tem muita gente nova no jogo, pode ser que não impressione quase ninguém hoje em dia. Ao menos que vejam esse vídeo e descubram que é uma das picaretas mais raras de todo o jogo. O player que usa a vingança do saqueador é um verdadeiro exibicionista. Ele não tem só uma das picaretas mais raras, mas também a Renegade Raider ou o Patrulheiro de Assalto Aéreo. E não são raras as propostas que ele recebe de gente querendo comprar a conta dele. Mas tem coisas que o dinheiro não compra. O Machado Leviatã é a picareta do psicopata. Logo que foi lançado, não demorou muito para se tornar o queridinho dos tryhard. Faz muito tempo que não aparece na loja, e eu sei que tem muita gente esperando por ele. O player que usa o Machado Leviatã é aquele tipo de jogador kamikaze. É tão agressivo que ele inicia a fight até dentro da tempestade, e se for eliminado vai ficar expectando para te deixar nervoso e obviamente torcendo contra. A Galactireta de cara vai passar a mensagem de que tu não é qualquer um. Na verdade, é um player que preza pela exclusividade e que gastou muito dinheiro para ter o set do Galaxy. Tem grandes chances de ter outros itens exclusivos e igualmente caros como a Wildcat. Em geral, é um player mediano que entra no jogo ocasionalmente e ama mostrar tudo que tem de mais exclusivo na conta. Diferente de quem usa picareta retrô, esse é um player em geral muito discreto ou que prefere não gastar dinheiro em jogo. Provavelmente tem um inventário repleto de outros itens grátis, mas prefere ostentar mesmo é na técnica. É um prazer ficar expectando esse tipo de player. E tem gente que daria tudo que tem no vestiário em troca da habilidade que esse jogador emana. A Golfereta é a picareta dos amantes do modo criativo. Esse player sabe que para dominar com maestria todo o seu potencial de build, precisa grindar muito no criativo. Não acredita? Eu te desafio a passar uma meia hora naqueles modos mais clássicos de pareamento público que a galera joga e com certeza tu vai achar esse player. Pode apostar. Agora, se tu faz parte do 1% que usa a Golfereta e não é nada disso, provavelmente é um player mais custo-benefício. Até porque ela é uma picareta que custa só 500 V-Bucks, o que definitivamente é um bom negócio. O Machado de Menta anda tão raro que eu não lembro nem da última vez que eu vi alguém usando ele. Mas se tu é um dos poucos players ativos que ainda usa, provavelmente alguém que ama jogar squad aleatório só pra exibir a picareta rara que tem. Até porque sabe que os outros players vão começar a falar dela. Todo mundo vai perguntar se tu tem outros itens raros e tu vai mentir dizendo que sim, só pra ganhar moral com aquela galera que tu acabou de conhecer. No final, tu promete que vai adicionar todo mundo pra mostrar o vestiário, mas dá o maior migué e fica por isso mesmo. A Quebra-Gelo é um clássico que não pode faltar no inventário de todo player esforçado. Normalmente todo mundo do squad espera que quem usa Quebra-Gelo dê conta de salvar o time quando tudo começa a dar errado. É um player que adora colecionar coroas, e ele acha um crime quem tem a ousadia de combar Quebra-Gelo com uma skin troll. A Varinha Estelar já fez, faz ou vai fazer parte do uniforme padrão de todo tryhard. Se tu usa ela, fica ligado que todo mundo vai esperar uma gameplay de primeira. É responsabilidade. E se tu usa ela com a skin de super-herói, é responsabilidade em dobro. O player que te eliminar vai fazer questão de usar os gestos mais tóxicos pra te zoar o tempo todo que tu ficar esperando pra próxima partida começar. Mas normalmente quem usa varinha e é eliminado já dá um jeito de logo voltar pro lobby antes que a humilhação comece. Agora, se tu não quer que esse canal seja humilhado, sério, não esquece por favor de comprar um novo passe ou qualquer outra coisa apoiando o Code Parvis. Cada apoio faz diferença. E já escolhe outro vídeo que é sempre no capricho pra vocês.